Oi, gente, tudo bem? Bem-vindo ao canal Cecília Games. E hoje, gente, eu estou aqui jogando, gente, Pop It Fidget Toys. Fidget Toys. Como fala toy? Tosse. Que isso, gente? Tosse. Ai, gente, que medo. É tosse, gente. Não vai demorar, gente. Minha mãe vai vacinar amanhã. Meu pai também. Papi, fala aí pro pessoal. Fala que você vai vacinar amanhã. Oi, pessoal. Eu vou vacinar amanhã. Gente, vamos mudar de cor, gente. Interessante, hein, gente, isso aqui. Vou querer mudar, não. Gente, esse brinquedo aqui, gente, ele é o máximo, gente. Só que eu só tenho Pop It mesmo, gente. Let's Shop. Gente, eu acho, gente, que a ideia dos Poppets, gente, foi com plástico bolha, né? Não parece? Plástico do bolha. Boia! Plástico boia. Boia? Não, gente, não entendi. Olha, gente, esse porquinho. Que delícia de amassar. Gente, eu amassei o porquinho, gente. Dei um squish. Tinha que slime, gente. Gente, mas eu não gosto dessa rosa, gente. Eu gosto dessa. Gente, é muito legal. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, essa parte aqui, gente, é a que eu mexo, gente. Aí, gente, vou colocar aqui uma mãozinha. Tá. Aí eu coloco a mão bem aqui. Aí, gente, eu amasso mais pra baixo. Faço assim, gente. Entenderam? Eu coloco a mão assim, aí eu vou pra baixo. O que vocês acham? Ué, gente. Ah, gente! Que burrice, gente. Eu tava clicando. Ué, gente. Olha, gente, que delícia, gente. Isso dá pra estourar o celular. Ai, gente. Você já pensou, gente? Gente, isso é muito legal, gente. Ó, gente, quando você clica. Gente, é muito legal. Faz um barulhinho muito legal. Olha só. Gente, coisa linda. Ah, tá. Gente, eu já fiz isso umas 1000 vezes, gente. Tem medo de quebrar prato, não, gente. Às vezes... Ai, gente, a caneca é tão bonitinha. Eu quebrei. Gente, no dia... Gente, eu abaixei isso ontem, tá, gente? Gente, eu tô quebrando tudo. Quebrei. Tadinha. Muito bom. Legal, hein, gente? Gente, eu não quero mais derrubar a pessoa, não, gente. Eu derrubar a pessoa. Meu pai que faz isso, né, gente? No jogo de futebol dele. Deixa eu fazer uma música muito legal. Faço músicas perfeitas. Vocês acharam? Gente, eu sou pró em... Como que fala isso daí, gente? Piano, gente. Eu adoro piano. Piano é legal, gente. Só que eu gosto mais de bicho do que um piano. Gente, tem um dadinho aqui. Gente, que legal. Qual eu tirei, gente? Nossa, gente. Eu tirei 6, tirei 4 e tirei... Ué, gente. Tirei 5, tirei 6 e tirei 4.
Não, gente, não sei matemática não, gente. Mas notícias, só que eu não sei matemática. Gente, isso é muito legal, gente. Isso é poppet, gente. Poppet, gente. Esse poppet aqui, gente, ele é muito grande, gente. Eu queria ter um poppet assim. Um poppet assim, gente. Eu ia amar. Ia brincar todo dia. Imagina, gente. Eu ia brincar muito. Imagina. Nossa, eu ia todo dia. Gente, se bem que eu não ia brincar não, gente. Não, eu vou pra lá. Só ia brincar de boneca. Gente, eu brinco mais de boneca do que... Gente, eu já tava brincando cedo. Eu tinha acabado de acordar, eu já tava com a Chelsea na mão, está com Barbie e já tava com Polly na mão, gente. Gente, é sério, gente. Os cachorros da Polly, os cachorros da Chelsea, os cachorros, os gatos das pessoas, que eu não sei, gente, os gatos das pessoas. Não sei de que é, gente. Gente, esse é muito legal, gente. Esse eu adoro. Gente, esse é mais legal do que aqueles poppets, gente, que é pop-it. Esse é legal, gente. Eu gosto desse. Porque, gente, esse é menos. Muito legal, gente, esse daqui. Gente, queria o meu pai comprar esse daqui, né, gente? Se bem que é bem caro, né, gente? Ai, gente, eu sou demais mesmo. Gente, só que eu vou brincar com o slime. Vamos quebrar mais copo? Olha, gente, o que é isso? Olha, gente, é plástico bolha. Faz um barulho. Ah! Gente, meu pai veio estourar também. Meu pai gosta de plástico. Olha, gente, do Mickey. Papi, você ia gostar de ter um plástico bolha do Mickey? Aqui, ó. Você ia gostar? Ah, gente, só que volta. Não entendi. Mas faz, né, gente? O que importa é que faz. Gente, olha só, gente. Gente, minha mãe vai levar um susto, gente. Mas... Ai, gente, bati meu pé na minha galocha. Tá chovendo. Tá chovendo. Papi, tá chovendo. Tá ouvindo barulho de chuva? Não tá muito baixo. Que barulho é esse, gente? É estourando poppet. Isso sim. O que achou desse barulho? Tadinho. Olha. Gente, fica assim mesmo, gente. Você mexendo no computador, né, gente? Eu não tô mexendo, não, gente. Sério, o poppet. Na verdade, não é um poppet, né? Não sei. Gente, fiz uma música legal, né, gente? Só que eu não sei tocar isso daí, não, gente. Mas eu gostei. Ué, gente. Ai, que delícia, gente. Gente, só que eu vou na slime. Também gosto de squish, gente. Cadê aquele squish? Olha, gente, tem um hambúrguer aqui, gente. Que legal.
Gente, esse lanche tá bem legal, hein, gente? Ai, gente, eu não posso falar lanche que já me dá fome, né, gente? Vamos assistir um comercialzinho, gente. Ah, não. Gente, veio? Gente, então a gente tem todos os squishes. Vocês gostam de squish, gente? Eu amo, gente, só que eu não tenho nenhum, gente. Aí, gente, minha amiga eu acho que vai fazer uma coleção. Minha amiga tem um monte de squish, gente. Minha amiga tem um monte. Olha, gente, o que é isso daqui, gente? Papi, o que é isso daqui? Parece um bolinho. Mas, gente, parece um bolinho. Aí, isso daqui parece uma cerejinha com glitter, né? Gente, mas eu gostei muito do lanche, gente. Por quê? Por quê? Tan, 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 tan. Um gatinho! Vai, gente. Eu tava pintando você. Ah, gente, sabe o que eu vou fazer? Ué, gente! Meu Deus, gente, que coisa horrorosa. Tia Didi. Ué, gente, pra que eu saí, gente? Me falam, gente. Gente, o que eu ia fazer mesmo, gente? Intertir com um negócio ali, gente. Gente, um lanche. O que eu ia falar, gente? Oi? O que eu ia falar? O que tem? Tá. Gente, lanche? Ué, gente. Eu ia falar que eu gosto de gato. Gente, minha mãe Papel de nariz em cima da mesa, papel de nariz. Em todos os lugares da casa tem papel de nariz. Se fosse nariz de papel. Aqui, amor. Vou te mostrar. um nariz de papel. Gente, meu pai e minha mãe. Guardando aqui pra te mostrar. Você vai ver. É um cachorro coelho desgalado. Olha lá, olha, lê. Olha aqui. Ai, gente, agora vai mostrar o Borges. Maria, lê. Vê se você vê alguma diferença na minha boca. Gente, só na verdade é um gato, né? Ele não... Mas quem? Você faz isso? Olha, gente, o jogo da velha. Cadê Às vezes você fala pra você? educação, vai lá em casa de qualquer jeito, do nada a pessoa aparece mesmo. Ah, Puta aqui que não. pariu. Ah, gente. Eu sei que as pessoas são sem noção. Nossa. Nossa, gente. Oxi. Será que vai aumentar a minha boca? Tá, fiz esse. Tá. Fiz esse. Fiz esse. Gente, eu não sei jogo da velha, gente. Gente. Eu vou passar, você sabe pra quem? Olha só. Papi. Dá um jeito nisso. Papai, você sabe o jogo da velha? Você sabe? Sei. Então, ó. Tenta aqui. A gente é bolinha, tá? Gente, meu pai tá aqui logado. Gente, pera aí. Gente do céu. Eu pego aqui o celular. Gente, tá gravando. Tá. Agora, você é bolinha, tá? Você é bolinha. Gente, meu pai não vai conseguir nunca, gente. Ele sabe o jogo da véia. E você ganhou? Ganhei. É, gente. Meu pai é bom.
Ganhou? Ganhei de novo. Como você ganhou? Pô, o que você achou da lixeirinha? Nossa, gente, meu pai... Achei legal. Meu pai é um gênio. Achei bonita. Meu pai é um gênio, gente. Ele consegue ajudar a velha. Gentleman. Um gênio! Ô, pai, você quer fazer uma massagem nas costas? Ai, Não, gente, minha mãe pai? começou a bananesa. Começou a bananesa, gente. A bananesa. Gente, agora eu tô logada, gente. Eu até faço, mano. Eu já não Eu ia deitar meia-noite. Tá vendo? Eu faço, mas não dá pra fazer agora porque já é meia-noite. Nossa, gente. Eu sinto dor. Ai, gente. Fazer nada. Ai, gente. Só meu pai que consegue. Ó, o papai vai te ensinar. Me ensina, então. Você joga primeiro aqui. Depois você joga aqui. Depois você joga aqui. E depois joga aqui. Então, joga aqui, agora joga onde? Aqui. Aqui. Aham. Agora na outra ponta lá. Agora no meio. Você falou que não gosta de piercing, não. Gente, mas eu não gosto mesmo não, gente. Porque eu não gosto de gente assim, viajando, gente. Você tá falando, Thiago? Você gosta? Não gosto. Você também não pede nem cheiro. Ai, gente, é a primeira vez que eu consigo o jogo da velha. Ai, gente. Gente, mas meu pai só consegue no chão. Comprei rosinha dessa vez. Porque a gente tá no chão, gente. Tá jogando no chão. Na verdade, a gente não tá no chão, né? Tá em cima da cama, gente. A gente tá Você no... não vai fazer um? Tá, que horas que a gente vai dormir? Só um pouquinho, Bê. Só um pouquinho. Sério? Não pode ser não, mano. Nossa, amor, não, cara. Você reclama pra mim. Gente, esse brinquedo é de bebê. Você reclama, amor. Tudo que é pra mim, você reclama, amor. De sono. Ah, gente, o Poppet é esse, gente. São dados, gente. Sabe que é pra bebê, gente. Bebê adoro. Ai, gente. Então, Eu tenho um pedir pra fazer? Tem. gente. Gente, eu vou fazer fidget. Tadinho, 3D, fidget toys. Eu adoro fidget toys. Para, Cecília. Arruma minha meia. Arruma. Assim? É, não sei porque eu tô tirando a minha meia. Bem, gente, mas minha mãe é um cachorrinho branco, eu sou o cachorrinho cinza e o papai é o cachorrinho preto, né? Não, eu sou cachorrinha azul marinho. Eu sou cachorrinho azul marinho. Ai, gente. Eu sou azul marinho. Fidget Toys. Gente, eu adoro Fidget Toys. Eu gosto de Fidget Toys. Fidget. Gente, aqui, gente. Tá baixando. Gente! Que coisa horrorosa, gente. Tem que comer pepino, não pode comer hambúrguer. Gente, olha só qual é o nome. Coloca, tipo assim, quando eu pressiono a minha perna na cama, eu sinto a dor. Olha, gente, coisa linda. Gente, olha, gente, quem tá ali? Você deitar de lado, igual eu
E olha o bonequinho. E olha esse gatinho. Gente, que gato fofo. Gente, vocês conhecem, gente, esse canal, gente, que se chama Só Por Causa, gente. Então, gente, eu já joguei aquele, gente, que não deu certo, gente. E dói no osso, no fêmur. Eu tenho medo no osso do fêmur. Não, gente, não vai entrar. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê seu like, se inscreva no canal e beijinhos. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Ups. Vou passar. Para a nossa próxima vacinação. Vamos ver agora, gente. Eu quero esse jogo, gente. Porque agora... Gente! Nossa, gente, que burra que eu sou. Gente, agora o Só Por Causa, gente, tá jogando o jogo antigo meu de troca. Agora eu tô jogando o que ele estava jogando antes. Ai, gente, que burrice. Isso que é burrice.